E ontem todo mundo veio perguntar pro japonês, perguntar o que que tá acontecendo com o Banco Pan e com o Banco BTGzinho, Bepan e Bepac. O que acontece é um ser humano chamado André Esteves e a própria instituição do BTG, a Polícia Federal, tá ali masturbando as coisas lá certinho por conta de uma delação do Palocci. Parece que tem um suposto esquema satânico de lavagem de dinheiro correndo por lá através de um departamento de operações estruturadas, assim como acontecia na Odebrecht. Mas basicamente o BTGzinho já soltou algumas notas já falando que repudia totalmente essa notícia, que saiu no Antagonista e falando: viadão, é tudo mentira aqui, vai estar tá fazendo tudo certinho agora, tica-tica-tica. Mas lembrando que ainda não tá totalmente bonitinho, né, esparecido. Então pode ter uma masturbada para baixo ou uma masturbada para cima. Principalmente levando em consideração ao ser humano chamado André Esteves, que, né, a gente não sabe ainda como vai desenrolar esse processo todo. Hoje já tá subindo uns 7%. Então, criançada, creio que por isso não vai dar em nada, mas sempre é bom saber que o Palocizinho tem muita coisa ali no Tigricatica ainda, tá bom? Beijo no frio de cada um de vocês. Tigricatica é o Bepan. O Bepan tá masturbando por quê? Porque o BTG é um grande acionista dele, junto com a Caixa. Beijo, japonês. Tigricatica. Investir e coçar é só começar. Brrr.